Oh, esse é o Pixie Dragon. É uma criatura muito rara. Que? Dragão? Existem dragões pequenininhos assim? Será que ele tá querendo meu gyoza? Tô, come. Então você quer mais, é? Pega. Até que eles são bem fofinhos desse tamanho. Não o subestime por sua baixa estatura. Hã? Os Pixie Dragons são muito ágeis, além de habilidosos com todos os tipos de magia. Ah, é?